Pessoal, vou tentar registrar pra vocês aí o FTT, filho único aí da MRS. Tá, ele tá com a pintura da MRS. É um FTT tipo aquele da Bracel, tá? Transporte celulose aí. Tá nesse trem que tá parado aí no lado esquerdo aí do vídeo. Eu acho que é ele que tá lá embaixo, lá mais alto lá, tá vendo? Vê se eu consigo fazer esse registro aí. Tô aqui na beira da rodovia, na Peçaguara. Peçaguara, Guarujá. Essa linha aqui, esses trentão, vai pro pátio de Peçaguara. A direita segue pra Raiz da Serra e vai subir a cremalheira. Pra esquerda vai pra Santos ou vai pra o Perequê, entendeu? Pátio do Perequê, Areais primeiro, né? Passa pelo Areais. Depois vem ou vai pro Perequê ou vai pra Santos. E aí do Perequê vai pra Paratinga, né? Então os trem da VLI, trem da Rumo, pega essa linha da esquerda. E os trem da MRS que vão pra cremalheira, linha da direita. Os da MRS que vão pra o trecho lá da Rumo, a subida da Serra da Rumo, aí eles vão pela esquerda também, tá? Só quem vai pra cremalheira que vai pela direita aí. Pra cá é sentindo, mais pra frente aí tá o Tiplan. Depois vem a Ilha Barnabé e aí o pátio de PCZ em Guarujá, margem esquerda, hein? Porto Santos. Estamos em frente a Uzi Minas, em Cubatão. Trem da celulose que tá com o FTT ainda tá ali parado. Vamos ver se ele parte aí depois desse aí, dessa manobra aí.